A campanha Todos por Beirute, em prol às vítimas da cidade de Beirute, teve início nesta semana na cidade de Barretos, com venda de kits constituído por camiseta e máscara, que estão sendo comercializados em duas lojas de Barretos. E também pelo Instagram, na página Todos por Beirute, sendo a palavra Beirute sem a última letra E. A campanha foi idealizada pela jovem Elissar Atwi, de 18 anos, que estava em seu apartamento a 300 metros do local da explosão no porto da capital libanesa, sendo ela uma das vítimas. E na ocasião, antes mesmo de sair de Beirute, ela já informava em entrevista à Vale TV Barretos que ao retornar ao Brasil, ela iria fazer uma campanha em favor das vítimas da explosão. Olá, gente, eu sou Elissar, eu sou uma das brasileiras que estava no acidente em Beirute, na explosão, e eu saí viva de lá e nem tanto machucada, mas não é assim a situação de todos os libaneses. Muitos lá estão desabrigados, machucados, perderam familiares, então agora é um momento muito sensível a todos os libaneses. Então eu criei uma campanha, eu e minha família, para arrecadar fundos ao Líbano, e a gente está vendendo o kit com essa camiseta e uma máscara, no valor de R$50. Esse é um valor simbólico. Quem tiver interesse, quem puder doar mais, a gente ficaria muito gratos. A campanha tá no Instagram, no nome arroba todos por Beirute, com temudo, sem e no final. E lá tem todas as informações. A gente tá entregando em Ribeirão e em Barretos, e nos tamanhos do PLGG. Então, quem puder colaborar com a nossa campanha, eu ficaria muito grata, e o Líbano também. Muito obrigada, a ajuda de todos. O pai de Elissar, o empresário Faisal Atwi, que incentivou a filha neste projeto, agradeceu a todos, em especial a Vale TV Barretos, pela solidariedade com as vítimas, afirmando ainda que a adesão à campanha já se estendeu em diversas cidades da região por meio de empresas. Primeiro, obrigado, Belo. Eu tenho que destacar isso para a TV Barretos, que vocês procuraram desde o início, juntos, com outras imprensas, para poder dar atenção para essa campanha, para dar atenção para o assunto. E isso mostra tanto que nosso povo, como vocês na TV, solidários a essa causa. E não há dúvida que a minha filha é um início, é uma história que veio para a gente mostrar essa solidariedade. E uma oportunidade para a gente mostrar também tanto quanto que o Brasil é solidário a todas as causas no mundo. Um destaque, como acabei de falar, que um destaque os brasileiros nessa situação. Nós nem sabíamos de dimensão, na verdade, começamos em Ribeirão Preto, o fato que as imprensas da região todas participaram e divulgaram. Então, começou com pessoas físicas ligando para o endereço do Instagram do Todos por Beirute, Todos por Beirute no Instagram. Aí começou individual assim, as pessoas procurando por tamanho e tal, depois famílias, e pegou hoje nas empresas. Por exemplo, todas as empresas estão adquirindo para todos os funcionários e estão vestindo as camisetas. E isso aconteceu em Guaíra, várias empresas em Guaíra, não sei se posso citar os nomes ou não, Leão Tintas, Sapato Companhias, em Frutal, Magazine Azima, agora TV, lá em TV e Rádios, em Ribeirão Preto, e aqui a nossa empresa também, Lojão Confecções, com um bom preço teste. Várias empresas já adquiriram e colocaram em todos os funcionários. Isso foi um símbolo assim, muito bonito. Em Barretos, os kits estão disponíveis na empresa Lojão, na Avenida 23, entre as ruas 20 e 22. E também na loja Bom Preço, na Rua 24, além do Instagram, como afirmou Faisal. O kit ele é considerado a camiseta, como esse que você está vendo, com a máscara. Elas vêm BMGGG. Normalmente, o feminino, a maioria usa um BM. E o masculino, G, MG. E as pessoas mais fortes como eu, GG. Nas empresas, seria aqui em Barretos, ou entra primeiramente pelo Todos por Beirute, muito importante, eles entram no Instagram e se registram até para acompanhar as notícias e aonde direção do dinheiro que vai ser, mesmo que o valor que seja, a doação, mesmo que a pessoa não queira comprar a camiseta, ele entra em contato e procura saber como faz a doação dele.
Então, primeiro, todos por Beirute, sem E no final, T mudo. Ou na, o Lojão Confecções na, seria na 23, entre 20 e 22. Ou no Bom Preço Têxtil, na 24. Esses endereços aqui na cidade. E na região, que tem outros pontos.